fiz uma visita ao velho tecelão. Sua arte ele fazia assim, fio a fio com as mãos. No deserto da moldura de um tear largo e vazio, tomou forma e formosura no trançar de cada fio. Busquei saber por que cada cor era escolhida. Em silêncio ele sorriu pra mim, tinha um plano que eu não via. E o que era tão vazio, pouco a pouco vi crescer. Misturava os tons da noite, as cores de um amanhecer. E de repente compreendi o que eram os meus dias, como um fio após o outro no tapete de minha vida. O mestre tecelão de nossas vidas tem um plano para cada alegria, euforia e desengano. Se o pano que ele tece não era o que a gente escolheria, sei que será bem mais belo e veremos isso um dia. Cores vivas e brilhantes me traziam alegria, mas os tons que eram profundos me tocavam e comoviam. É como se os dias alegres que tivemos no caminho devessem sua beleza às noites que passamos tão sozinhos. E cada dia que hoje vivo sei, tem um motivo. A cada passo um traço a mais no tapete de minha vida. O mestre tecelão de nossas vidas tem um plano pra cada alegria, euforia e desengano. Será